Tá me doidinho. Gaia, tu dá uma colher para mim. Pessoal, até logo, até amanhã. Até logo, até amanhã. Já comeu? Alô? E a Helena? Ah, não falas em mim, nem bem. Agora tenho vindo para dar a comer bem. E a Helena? Helena, agora foi só o Jarmin e já vem. Eu que vou embora, que vou trabalhar. Ela, tu. Ah, much more beautiful. Ah, there you guys are.